Fala aí, galerinha, aqui fala aqui o Kotoro Hitoki, faz um vídeo pra vocês. Vocês vão trazer essa demo que eu achei ela interessante. Infelizmente eu não tenho PTBR, mais próximo que entendimento é inglês. É uma demo, tá? Então vamos lá. Tá, a gente ataca, a gente dá uma esquivinha. Bom, uma coisa aqui que eu já tenho que te dizer, os comandos também bem trocado, né? Mas morreu. Bom, até então tá, os comandos tá respondendo até bem. A gente viu ali no início com um ataque aí de uma corporação que mataram todo mundo e roubou a mulher dele grávida, né? A música tá bacana, os comandos tá até de boa. Realmente é uma outra coisinha que também tá faltando aí, é tradição, né? Dá um PTBR ia ser bom, né? Ok, borboletas fica circulando em locais de interações. Vou ter que arrumar uma escada pra subir. Pra mim era
Não dá pra passar. Ah, ele... ele pula. Ele usou o gancho? Não, ele só pulou, né? Certo. Não tem nada. Beleza, a gente chega a um certo limite. A gente fica vermelho em volta e isso já é capacidade para ativar habilidade. Pegamos sangue. Agora ficou interessante, hein? Ele finalizou o inimigo ali, quer dizer, aquele espírito ali, finalizou ele, né? Interessante. Tá, então a gente vai bater, a gente vai encher um especialzinho ali e dar um especial de fogo. Interessante, galerinha, interessante. Nada aqui, nada aqui. Bom, o gráfico tá Ué, por que você ficou frustrado aí, meu jovem? O gráfico é da hora. Bem da hora. Realmente mesmo, só tô sentindo falta mesmo de uma tradução aí. Mas tirando isso, galerinha, dá pra jogar. Dá pra... curtir o jogo. Não é muito difícil o entendimento aqui não. Aquela barrinha é nossa. Então quando enche essa barrinha, a gente já pode... pode usar especial. Eu achei que era a barrinha do sangue do chefe. Tá, ela não fica o tempo todo, né? Ela tem um limite de tempo. Tá, a esquiva aqui não consome vigor, então é de boa. Tô dando uma exploradinha.
Esse jogo é uma demo, tá, galerinha? Então... Então o jogo ainda não tá pronto ainda. Mas é bem promissor. Tem aqui... Não tem nada aqui... Você não vai deixar eu passar mesmo, né? Então tá. Que isso, mano? Você só tropicou aqui, velho. É um santuário aqui, tá bem movimentado. Interessante, hein? Agora que a gente mudou, né? Então a gente morreu. Tá, então a gente morreu para uns fanáticos aí do santuário, que fizeram um ritual aí, um lance bebê, e esse ser aí nos salvou assim, aspas, né, porque nada é de graça, né. Posso derrubar? Não. Não,
É a nossa cura. Beleza. Olha, agora parece que mudou, hein? É. Será que a gente tem... Não, por enquanto parece que a gente não tem nada de habilidades, né? Posso bater? Não. Tô jogando pela primeira vez, tá, galerinha? Então... Ah, tá. Tem uma escolha aqui. É, os NPC não deixam a gente passar, né? É o mesmo esquema, né, galerinha? A gente atacar, atacar, atacar até poder ter um... Opa! Aí, já é boss fight. Nossa! Até a gente poder ter especial e... Baseball.
É, o ser ali pegou os nossos poderes. Tirou tudo nosso, né? Tá, então a gente falhou no plano dele. Fechou a porta, tirou nossos poderes. Foi falta de treino. Tá certo, onde é que é seu lugar? Olimpo. Agora temos inventário. Primeira arma, temos o bestiário. Aqui não vai pra aí, não vai pra aí. Bom, galera, eu acho que é um jogo bem interessante. Bem interessante mesmo. Um jogo muito promissor. Mas, meu amigo, sem tradução, um pouco complicado entender a história, né? Mas as cutscenes ali dá pra gente ter uma noção. Não posso passar? Que a gente vai. Ah,
cá, não dá pra ir, não dá pra ir, não dá pra ir. Opa. Aqui não tem mais nada. Ah, a gente tem seleção de folha de arma, né? Tá, um aqui deixa a gente mais rápido. Essa espada parece que é de raio, né? Beleza, e aí? Consegue interagir aqui. É, não dá pra interagir aqui também, não dá. Tem alguma coisa aqui? Não, né? Nem. Enfim, galerinha, eu acho que é isso aí. Eu acho que deu pra gente fragar um pouco dessa demo. É um jogo interessante. É bem interessante. É, e para entender a história mesmo, a gente vai ter que
vai ter que entender um pouquinho de inglês aí, ou ir na base dos cutscenes, né? Aqui, tudo aqui a gente já viu. Já viu. Acho que isso aí. Aqui dá pra gente fragar do jogo. Agora é esperar, né? Esse jogo, quando foi lançado, eles, ao menos eles deixam pelo menos em espanhol aí, né? Facilitar a vida de gente. Mas é interessante, galera. Vale a pena conhecer esse jogo. Vou deixar na descrição, galerinha, para quem quiser baixar a demo e testar. É isso aí. Eu tô rindo aquele Sonic. Falou, até mais. Fui. Thank you.